movimento Pacto do Rio, criado para enfrentar os desafios urbanos da cidade, como violência e desigualdade social, vai expandir sua atuação para toda a região metropolitana. De acordo com a idealizadora do projeto, Eduarda Larroque, o governo estadual vai assinar ainda esse ano um documento oficializando a ampliação do pacto para os outros municípios. Para Eduarda Larroque, trabalhar de forma articulada é a melhor maneira para atingir os objetivos do projeto. A gente conseguiu construir essas parcerias público-privadas participativas e toda a gestão do pacto agora vai ser feita através de uma relação tripartite entre o setor privado, comandado pela Associação Comercial, a Prefeitura, sob gestão do Eduardo Paes, e o Cariocas em Ação, que é a entidade que a gente está criando para representar a sociedade, os cidadãos. Segundo a filósofa Viviane Mosé, a coalizão formada por profissionais de diferentes áreas em prol do desenvolvimento sustentável do Rio de Janeiro e da integração entre asfalto e favela vai apresentar novidades a partir de janeiro. Nós já temos a associação com os parceiros, com os sócios, temos um grupo de pessoas trabalhando. Agora nós acabamos de montar nossa equipe gerencial e estamos partindo para o campo. Ou seja, é quase como se a gente estivesse acabando de nascer, de fato, para o mundo, né, para o território que é nosso objetivo. Produzir uma cidade mais sustentável, né, mais justa, mais segura para todos. A partir de janeiro, a gente já tem algumas novidades.